Eu acho que de quem nós vamos falar agora poderia até virar uma série aqui no nosso canal. O que vocês acham? Porque não é uma, não é duas, não é três, são várias mensagens que eu recebo falando desse camarada. Do bispo milionário. É, o Seninha. O Seninha. Só ontem eu recebi duas. Duas mensagens. Um de uma mulher e outra de um homem. Falando do Seninha. O bispo milionário e o bispo mais rápido da Universal. Tem um ditado que diz: mais liso do que Mussum. Nós vamos falar um pouquinho sobre as presepadas do Seninha. Fique comigo. Se você tem acompanhado, você sabe quais são as presepadas que ele já fez e o que ele vai fazer. Eu já te conto. Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Uma ótima semana para vocês. Começamos aí segunda-feira, né? Finalzinho do mês. Nós estamos aqui para trazer à tona a hipocrisia do sistema religioso. Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque, sou um ex-pastor do sistema, estive dentro dele por mais de 20 anos. Durante 5 anos eu estive como pastor, conheço muito bem o que acontece por detrás das cortinas do teatro. Está aparecendo aqui para você o último vídeo que nós fizemos. Se o assunto te interessar, depois que você assistir esse, clique e assista. Se você gostar do vídeo, dê o seu like. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva. Nos ajude mostrando esse canal. Ou, melhor falando, mostrando as verdades que ninguém quer te falar. Ajude compartilhando para que aqueles que ainda estão dormindo o sono da morte acordem e não dê o seu sustento para esses cães gulosos. Vamos ao vídeo. Bom, vamos então ler um relato aqui de um pastor, tá? Que é pastor, a gente conhece o Seninha, não é pessoa que diz assim, ah, porque eu ouvi falar, ele pode até falar, eu ouvi falar, mas tá no meio, e ele conhece muito bem o senhor Seninha, o bispo de Jacarezinho que ficou milionário. Ele e o Jadson tem uma história parecida, né? Por exemplo, quem entra na Universal com bispo, com pastor, é pobre, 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 pobre. E daí, vamos lá. Mas vamos ler aqui, vamos ver o que esse pastor está falando. O Seninha poderia fazer igual Zaqueu. Deu sua riqueza, né? Então ele poderia dar sua riqueza para ajudar os desabrigados na enchente aqui em Pernambuco. Vamos ver então quais são as orientações desse pastor para o Seninha, né? Oi, Marcelo, tudo bem? Então, esses dias aqui em Pernambuco, infelizmente, teve uma grande enchente que devastou muitos lugares aqui do estado. E o bispo milionário, o Seninha, está por ordem do Renato pedindo para nós, pastores, arrecadarmos o maior número de doações, para mostrar na mídia que a Universal faz o bem. Bom, nós sabemos que a Universal não dá nada para ninguém, né? A Universal não dá nada para ninguém. Se divulgam alguma coisa, porque alguém deu para eles doarem. Mas o Macedo tirar da oferta, os bispos tirarem da oferta. Por quê? Presta atenção, gente. Raciocine comigo. Você que foi pastor, você que nunca foi da instituição. Raciocine comigo. O Macedo não quer tirar dinheiro dele para dar para os pobres. O Macedo não vai tirar, o Macedo não tira. O bispo não vai tirar porque ele é cobrado por aquilo que ele arrecada. Se ele não mostrar dinheiro para a direção da instituição, ele perde posto. Ele é diminuído na hierarquia da instituição. Então, ninguém dá. Então, o que eles fazem? Usam os obreiros,
os evangelistas, usam todos para arrecadar, para depois mostrar na mídia que eles fazem o bem. E o pastor está falando, esse pastor está falando, por que o Seninha não usa os seus milhões para ajudar os pobres? Só interrompendo o vídeo aqui um pouquinho para dizer uma coisa para vocês. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, dê o seu like, ative as suas notificações e nos ajude no compartilhamento, tá bom? Se você é um inscrito aqui no canal, se você é um membro aqui do canal e você deseja ajudar o canal, aqui está, aqui em cima aqui, gente, ó, aqui está o Pix, se você quiser ajudar o canal para que a gente venha estar melhorando o áudio, o vídeo, estar melhorando aqui o canal e a gente poder estar continuando com o nosso trabalho. Mas isso depende de você. Se você quiser ajudar, ajude e eu tenho certeza que não fará falta para você. Continuamos com o vídeo. Muito legal, Marcelo. Ajudar os necessitados é excelente. Mas por que o Seninha não pega os seus milhões que estão guardados em malas de dinheiro ou em contas da família da sua esposa, joias e relógios consignados com o Romério, e dá para comprar cestas básicas, roupas e outras necessidades dos carentes? Se ele der, ele vai ficar carente também, né? Aqui em Pernambuco, todos nós pastores sabemos que o Seninha é milionário. Olha só. Marcelo, os caras mais antigos aqui falam para nós, que chegamos depois aqui em Recife, que os regionais pediam muito dinheiro para o Seninha, né? Para pagar os relógios dele. Esse cara, Marcelo, está podre de rico. A gente tem visto casos que o Renato está pedindo extratos de alguns pastores que estão sendo acusados de ter feito coisas ilícitas. Marcelo, por que o Renato não pede o extrato do Seninha, que fazia propósitos milionários para os seus amiguinhos e investimentos que ele fez? O Renato fala tanto em justiça e está passando a mão na cabeça do Seninha. Está a maior pressão para a gente conseguir alimentos e ainda temos que pegar o mês da igreja, senão o Seninha diz que a gente está roubando. O que, que eu falei? Então, a pressão é para que o pastor não deixe cair em oferta. Dinheiro tem que crescer financeiramente. E a indagação do pastor aqui é que os pastores, os coitadinhos, pequenininhos, né, gente? Os pequenininhos são investigados pelo Renato. O Renato é um banana. O Renato é um banana. E a verdade é que esses grandões... Por que ele é um banana? Porque esses grandões, a instituição tem o rabo preso com eles. Então, eles não investigam. E quando acontece de um grandão sair, a instituição deixa de lado e vai cuidar deles também. Por quê? Porque tem o rabo preso. Tem o rabo preso. Então, essa é a grande questão. O pastor não é cobrado, ou o bispo não é cobrado por causa do rabo preso. Os pequenininhos são cobrados, são investigados. É analisado até o que eles não têm. E se eles não pegarem um mês da igreja, se a igreja não crescer em oferta, o Seninha fala que está roubando. Porque o Seninha não faz igual o Zaqueu, que deu metade do que ele tinha para os pobres? Tá bom. Se você acredita em Papai Noel, fala com o Macedo doar o dinheiro dele. Se você acredita em Papai Noel, acho que o Macedo está preocupado em ajudar pessoas. Não, ele tá preocupado em deixar a sua descendência, que é a Dondoca e a Vivi, bem. Essa é a realidade. Sabemos que ele é rico, Marcelo. Os pastores saem falando depois da reunião que o Seninha faz, porque todos sabem que ele é o principalmente quem é antigo. Os que saem, principalmente quem é antigo, falam dele, né? Aqui do estado. O Seninha não tem mais o respeito de ninguém. Os pastores que falam sim senhor para ele
tudo fingimento, porque ele mesmo ensinou a falsidade. Finge que me ama, que eu finjo que acredito. Então tá. Os pastores da catedral, todos eles metem o pau no Seninha. Suportam o Seninha como faraó. O Seninha está muito bravo com as denúncias, Marcelo. Ele não quer o nome dele citado em nada. Você mesmo sabe que pediu direitos autorais para tentar te intimidar e para parar de falar dele. Ele é capaz de tudo para manter o seu status. E também vive se gabando que sabe viver, porque os amiguinhos dele saíram e ele permaneceu, porque ele é o cara. O cara que não fica na mão de ninguém. Só que ele já viu, Marcelo, que a casa dele a qualquer hora vai cair. Ao invés de ficar pressionando os pastores para arrecadar alimentos para cada um, porque cada um sabe o que tem que fazer para ajudar o necessitado. Pega seus milhões, Seninha, e doa para os desabrigados de Pernambuco por causa das chuvas. Quer dizer, seria muito mais fácil, né, pegar o dinheiro que tem e doar para as pessoas. Não, tem que ficar cobrando os pastores. E quando, Seninha, quando é ajuda, quando você vai ajudar, você não tem que pressionar os pastores para arrecadar. Mas eu sei por que você pressiona. Porque você quer mostrar trabalho. Você quer mostrar que aí, em Pernambuco, vocês vão conseguir. Você quer mostrar para a mídia que vocês, da Universal, fazem alguma coisa quando vocês não fazem nada. Então, é necessário estar pressionando os pastores para que eles venham, sim, arrecadar muito, mas muito alimento. Mas agora, a pergunta que não quer calar. Por que você não doa os seus milhões que você tem segundo as denúncias? Duvido. Duvido se você vai doar, não é verdade? Então, mais um relato. Eu quero que você comente o que você acha a respeito disso. Você acha, por favor, gente, você que está acompanhando as denúncias, você acha que o Seninha vai doar alguma coisa dos seus bens para ajudar o necessitado? Comente aqui o que você acha. Tá bom? Forte abraço. Até o próximo vídeo.